É, para Natal. Ora bem, eu acho que também tenho. É, pois, eu abri o jogo há dias e tenho aqui carradas de Blood Points para gastar. Foi da prenda de Natal deles. Pois, eu acabei aqui uma personagem. Quando digo acabei, é tipo fazer um prestígio e depois passo para outra, que eu estou a experimentar as personagens todas. Só jogar por jogar, não é? Mas pronto. É. Faz bem. Mas. Deixa lá ver o que é que tenho. Estou a abrir o jogo também. Aqui cenas novas como o caraças. Nepsu, Nepsu. É mesmo férias. Já temos um killer novo. Ih, parece um. Exatamente. É um guerreiro antigo. Ya. Tem top. Na casa está bonito. Na casa do Gui. Está da pinta ao gajo. Mesmo ganda pinta, meu. Eu estou a ver, está. Está a ver, e o poder daquilo é da ficha, é 4 guerreiros, um caraças, é cada porcaria. Exatamente, meu. Estás a ver, Henrique? Vale sempre a pena voltarmos ao joguinho, pá. Certo. Quanto mais não seja para fugir de um killer novo. Certo. Por acaso já não jogava isto há bué da tempo. Opa, eu já estava com saudades. E tenho a certeza que quando a minha irmã vir que eu voltei a jogar mais um bocadinho, ela vai querer jogar depois comigo também. Vai querer voltar a jogar. Pá. Acho que a gente lembra-se de cenas engraçadas que aconteceram aqui. Eu gravei uma cena, estávamos todos no gerador, meu. E eu era assim: olha, se eu vir o killer, eu aviso, pessoal, está bem? Está bem. De repente o killer está a espreitar, era o Myers. Estava com os caras a fazer salto. Demos um pincho, meu, falhámos o gerador. Eu, pá, foi. Muitas vezes contamos isso à mesa. Por acaso foi fixe. Já não jogava DVD há mesmo muito tempo. Também no. O gajo depois também está aqui, tipo. Vi para aqui jogar também isto sozinho, também não tem piada. É aquela. Uma pessoa depois acaba por parar de jogar. Ah. Eu compreendo. Porque ora se eu bem. tivesse aí malta para jogar constantemente, eu vinha jogar isto mais vezes. Mas como não. A malta depois às vezes não aparece nem nada, eu depois acabo por nem. Para de jogar. Ok. Estou aqui a pôr a minha challenge. Não se esqueçam que vocês têm challenge também. Yeah. Façam aquele do Natal, que aquilo está quase a acabar, falta 4 dias. Dá-vos aqueles prémios especiais limitados. Depois não dá para voltar a ter. Pacotes ilimitados. E aqui até cenas laranjas para gastar em roupa, vou já comprar aqui umas roupinhas novas. Não tem nada disso. Nada para falar nisso, mas não vou fazer agora. Mas mais tarde tenho que ver isso também. Bem lembrado. Já que tenho aqui para gastar. Bem lembrado. Até se esquece desses pormenores, já viram? O jogo mudou tanto, tanto, que a gente até nem sabe agora o que é que posso fazer. Yeah. E o que é que os bonecos, a maior parte deles fazem, o caralho, eu não sei de nada. Pois é. Sou um gajo novo, quase. Sou um gajo novo nisto, quase. Parece que nunca joguei isto na vida.
sei se vou gastar já os pontos todos. Eu vou só gastar alguns, também não vou gastar já tudo. Vou fazer só isso. Só para ter uma roupinha nova, mais nada. Yeah. É, mas é isso mesmo que eu vou fazer. Bem, vamos lá escolher aqui os perks para este menino. Este vai ser já o primeiro. Quando quiser é só entrar no lobby. Espera aí que eu já só estou a escolher agora os perks, malta. Espera aí. Ok, este não quero porque isto é hardcore. Este quero, gosto sempre deste. Por aí, eu vou gastar aqui uns pontinhos. Ok, vou deixar assim. Assim encontro o devour para esta gaga. Ora bem, Henrique, tu criaste aí. Criaste aí lobby, né? Já, estou aqui. Deixa-me lá ver se me lembro. Our friends. Ora, espanhol, está aqui. Oh, estou entrando no teu lobby. Espera aí. Eu entrei no teu, acho eu. Não. Espera aí. Nós já estou entrando. Entraste tudo do espanhol? Opa! É. Olha, estes gajos estão a entrar aqui para dizer merda. É sempre a grande espanhol. Ora, deixa-me adicionar aqui o Jam, que ainda não temos, não somos amigos no, na Steam. Isto, não, para mim é Epic Games, para mim. Nem sabes o que é que perdes. E continuas a não ser. Já não bastava atrás do espanhol, vais para mais um, estás fodido. Caraca, tens que jogar também com o Jet. Não está aí, ele está. Tem um código lixado no computador. Ah, ok. Então quem é que está a falar? Problema de juntas. Eu, epá, sou um gajo. O gajo mais 5 estrelas que consegues encontrar aqui. Boss, epá, tens de ver se fazemos aquela cena do cartãozinho para mim. Não, isso não funciona assim. Ah, ready, mate. Porquê? Ah, porque não? Uhum. Eu fiz aquilo porque. Muito obrigado. Pá, não, assim, tipo assim, contigo a fazer blindagem ou assim meter cena dos carros, vais tu meter por mim. Eu não vou fazer mais nada, que eu vou seguir ele. Hã? Eu não vou fazer mais nada, que eu vou seguir ele. Henrique, estás aí? Já. Ah, para espanhol? Vou aproveitar e gastar os pontos da. Das coisas que é para conseguir ter mais. Eu tenho 1.500 pontos. 1.500 pontos. Já estás no LOL ou espanhol? Não. Já sei. Yeah, este jogo está disponível na Epic. Bem. Pode ser na Epic ou o próximo jogo gratuito?
Nunca me veio o parque, meu. Nunca nada interessante. Não me cai o parque. Eu quero. Qual é o parque que andas à procura? Aquele quando o assassino te apanha do chão, consegues mandar uma facada nas costas. Ah, o stab. É o que eu ativei também. Talvez se encontrava, mas está complicado. Ah, de me cair, tenho 1 milhão de pontos para gastar. Está assim um bocadinho mal, não cair. Está com vontade. Olha, vai faz a seguir. Faz um joguinho que isso aparece. Há de aparecer depois. Vou até dar aqui a ready. Ó Jam, então, e tu não sabes jogar este jogo, é isso? Yup. É um nabo que anda aí. Então é assim. Basicamente, vais ter que fugir de um killer. E se eu sair e fazer umas ceninhas? Ok. Tu a correr deixas uma trilha, ou seja, um rastro. A andar não deixas. Portanto, tens de ser inteligente, tipo, pá, vou ter que enganar o killer. Não posso estar constantemente a correr, pronto. Exatamente. Basicamente, é isso. Não posso andar sempre a correr. Não. Mas, por exemplo, um exemplo. Quando alguém é apanhado ou um gerador é ligado, etc., dá para fazer jogo de cintura tipo. Ora bem, alguém foi apanhado ali ao fundo. Tu vês um sinal no mapa. Corre, aproveita porque ele está longe, o teu trilho depois desaparece. Aproveitas e faz esse motivo. Ou, por exemplo, estás num gerador e não estás a ouvir a batida de coração. E tu, alguém dos teus colegas falha. Opa, seguro é tu pisgaste ali para fora. Okay? Porque o killer também ouve essa falha e vai tentar ir ao encontro da gente, mas tu é que decides. O jogo é teu. Depois já conheço alguns vídeos e algumas streams já andei a ver disto. Ok, porreiro. Olha o morcego entrou em vazou, olha que napo morcego. Agora só falta alguém. Finalmente preparado. E gastando pontos enquanto não começa. Para ver se encontra decisive strike, mas está fodido. Já apanhei nível 1, mas aquele o nível 3 antes de meter dentro do meu inventário. Outra coisa fixe que tem este jogo é que tu tens inúmeros cenários, inúmeros killers, opa, perdes, ganhas, etc. Mas é fixe, porque tu jogas sempre, se tudo correr bem, jogas sempre um cenário novo também. Yeah. E cada cenário tem a sua manha. É que há malta que diz, epá, foi, não curto nada este. Epá, este é que é fixe. Epá, porque realmente há cenários super difíceis. Super difícil. O espanhol. E aqui tens de estar bué atento tipo, ao espaço. Às vezes tens tipo, por exemplo, tens assassinos que não fazem barulho. Tu tens de estar tipo, mesmo a ouvir se tipo, está alguém à tua volta ou não. Yeah. Por exemplo, tens um boneco que é o que ele estava a falar há bocado. O gajo, tipo, no início do jogo, enquanto ele não dá tipo upgrade à passiva dele, o gajo anda ao pé de ti e não faz barulho nenhum. Yeah, é um visto. Stalker do caralho. É bem tens de meter-te a pau. Tens de estar sempre atento à volta, ao teu redor. Olha, é o Will Billy. Ouvi a motosserra, malta. Cuidado que há mais motosserras com um gajo com uma motosserra. Ah, é? Tens o Leatherface. Ah, pois é. Tens razão, mano. Também faz o mesmo barulho. Ui. Diz vos, chamaste-me. Yeah. Uta! Está de jeito de mim. Obtive respostas amarelas. Querem que eu vá lá. Eu segurou-te. Bem? A sério, meu? Os amarelos.
Que azar, caralho. Mas eu não vou. Opa, fogo. Pois. Calma. Eu vou tentar tirar daí em espanhol. Era bom para experimentar, uma vez que nunca tive nenhuma, né? Mas pá, tive aquele tempo todo à espera, não se decidiu. Volta comigo, deixa. Agora que vim para aqui outra vez. Oh caralho, eu já não quero. Porra. Oh merda. Como sou caralho, ele vai ter. Au. Vou vir para os justiceiros, agora já não quero. Deixa-me em paz, não. Pois é. Da puta. Pisgar que este gajo. Boa. Ah, deixa-me em paz. Filha da mãe. Vou curar. Quem está perto de mim? Tinha um cheiro daquele gurus. Aqui, Jardim, anda cá. Espera aí que tá, o gajo está aqui. O gajo está no edifício do meio, tinha visto. Ah, ah, ok, ok. Gaste... Eu vi-o. Estou a fazer um gerador. Consegues-me curar? Eu não recebo cura. Ai, não sabia que estavas aleijado, meu. Tenho o parque para não fazer barulho dela. Nós vamos ter que ajudá-los. Não está lixado. Ah, filho de uma pega. Ah, vou acabar o gerador para o gajo não me bater. Então acaba que eu vou tentar. Está a pegar no outro. Merda. Ui, ele está aqui, mano. Vou chamá-lo para aqui, para pé de mim. Boa. Chamaste-o. Eu estou a tirar já um. Eu vou distraí-lo. Salva os dois. Eu vou salvar os dois. Me curar, pá. Lá. Eu vou voltar a fazer gerador. Já me perdeu de vista, cuidado. Mas o gajo veio atrás de mim agora. Filha de uma puta! O gajo veio ter contigo, o gajo veio ter contigo. Passa. Vou tentar salvar. Ali, ver. Jam, ele está à tua beira, não está? Ele está perto de mim. Já vi.
ainda foste. Filho de uma puta. Não consigo fazer nada. Eu estou perto do Jame. Tentem fazer um gerador para tirar o. Já fui. É, eu já estou a vê-lo. Ah, já foste? É. Yeah. Oh, foste rápido. Já não dá para spamar a lanterna. Agora tem cooldown. Vai ser difícil. Já temos menos um. Estamos ao meio do jogo. Temos o nosso amigo aqui à nossa esquerda. Pisga-te, já. Me acho. Já está aqui. Ele está atrás do outro gajo. Yeah. Ok. Ok, ele está a vir para aqui já. Vou acabar o gerador, vou lhe chamar a atenção aqui. Falta-me para aí 5 segundos. E acaba o gerador. Ele está atrás de mim, mano. Está atrás de ti? Tá. Dei lá a escala. Cuidado. Oh, no way. Foi mal timing. Fiz mal timing. Que merda. Bem, eu vou-me pisgar um bocadinho. Foi mal timing. Foi na merda. Eu vou ver se ele me apanha a mim em vez de ti. Vai, então vai. Ele vai. Vai, que a coliseira é para ti. É, vai. Ele vai atrás de vocês. Bem, de mim não. Foi para gancho, não vejo. Ela está no meio. Está dentro do armazém ela. Cuidado, ele está aí para o armazém. Para dentro do armazém. Ele não sabe dela ainda. Cuidado. Tenta te curar. Precisava ter a sorte de encontrar aqui uma cena para me curar. Peguei a sério. Ela vai me tirar do gancho?
Ô, Bre! O vês, caralho? Daí, matou? Apanha-te no armário. É, apanhou-me, caralho. Já fui. Vai, Henrique, vai, Henrique. Salva-nos. Salva não, passa. Espetáculo. Que adrenalina, já tinha saudades disto. Vá lá fazer espectator, aqui. Mas já, me estás a fazer spectate? Espera, eu tenho de sair. O Pito escreveu-me uma gaja. Eu não sabia que estava para usar esse palhaço, meu. É o evento de Natal. Alta merda! Deixas para dentro do armário e andas com ele. Espanhol. Vais estar hoje à noite? Não sei. Se não tiveres no galo, diz-me alguma coisa. Se hoje meter-me fora, vou estar a jogar outra coisa. Não vou. Pronto, então vá, tchau. Vá, tchau. Ele não viu eu andar. Altamente. Ah, ele já te viu agora. Foi mesmo divertido, meu. Ei, estava lá em cima, não acredito. Está mesmo muito fixe isto, meu. Tu és maluco, meu. Chamas a atenção com ele. Que adrenalina, pisca. Ele e o Tonequinho Neve, como é que é mais chico? Paga aí. Oi? Será que ele viu? Pois viu, meu. Ai! Não! Vais morrer, meu. Mas foi divertido. Mas foi mesmo divertido. Está mesmo altamente. Foi mesmo fixe, meu. Cortei mesmo fogo. Altamente.
Eu não sabia, agora também vou usar. É tipo como se fosse sentar para um armário. Dás no espaço e aquilo sai. Depois queres sair, usas o shift. Porque aquilo não só dá tipo a esconder-te, não dá para usares aquilo enquanto estás a fazer o gerador, por exemplo. Sim, sim, sim. E não consegues correr, aquilo só dá para andar. Muito bom, mano. Por acaso, isso no ano passado também já tinha. Por acaso é uma cena engraçada aquilo. Uma coisa engraçada, é. Para estar a trollar ali com os gajos é engraçadito. Enganá-los ali com uma pinta. É, foi um fixe, meu. Curti mesmo. Foi mesmo porreiro. No ano passado já tinha isto. Por acaso foi uma cena bem engraçada. Eles implementaram. Muita porreira, mano. Estava a fazer de spectate. E estava a curtir a brava, meu. Opa, é assim, eu acho este jogo é na mesma divertido. Mas eu sei que quando estamos a jogar, tipo, 4 pessoas que sabem jogar bem isto, estão... É uma cena diferente. Ou é uma cena completamente diferente. É, já sei. Quando era lá os nossos tempos antes, quando era o... Jogávamos todos juntos e tudo. É uma cena mesmo completamente diferente. Eu acho que consigo arranjar aqui alguém para jogar connosco também, por aí. É? Então, força. Já estou ready. Aproveitar que tu estás aí a ver que está mais alguém. Acho que neste momento não temos... Eu não tenho malta aqui para jogar. Começou, rapaz, vai. Vamos guiar, olha, começamos nós. Mas é uma cena engraçada isto do boneco de neve, é? É, está muito bom. Eu no ano passado andava-me a borrar a rir a trollá-los. Porque a malta não sabia. A maior parte da malta não sabia e tu passavas por eles e eles nem te tocavam. Tipo, nem viam se tu estavas dentro daquilo ou não. Se eles seguiam o caminho. Como é que tu descobriste? Foi também que a malta, tipo, começou a entrar para dentro dos bonecos de neve. Eu, olha, está para entrar. Fui para lá e também consegui-me meter lá para dentro. Deixa eu ficar aqui, disse o nome miúdo. E Oliveira. Lá. Siga a marinha. Tempo para nada. Aproveitar. Vou baixar ali a persiana. Já começa a ficar frio. Baixo tu e vou eu. Bora lá!
Killers is following. Killers! Espírito natalício. Vamos passar. É uma gaja com corvos, cuidado. Essa gaja é muito forte. É aquela gaja. Está toda esquisita, parece que está todo bugado o boneco. É aquela corcunda ali. Vamos nos borrar todos, não vamos? Este boneco é meio forte. Está a ver? Tens de dar repel ou tens de mandar os carros embora, senão ela apanha e está a explodir. Ela te manda outra cena de corvos em cima outra vez, depois dá-te dano. Precisa ter cuidado. Ah, vi, meu. Forte, né? Oh, meu. É forte este boneco, portanto. Mesmo? Nem conheço este. Já tive contra ela uma ou duas vezes, quando ela saiu antes e... Alguém está a apanhar, não? Não está. Não tens ninguém? Não tenho ninguém. Estão dois juntos ali. Ela foi para lá, acho eu, que eles dispararam. Dividiram-se. Não sei se... Oi, já tiraram. Altamente. Outra vez, eu estou-me a curar agora neste preciso momento. Oh.
Estou num gerador. Uma palete. Tem que te colar. Estás aleijado, não estás? Não, estou no gancho. Estás no gancho? Espera aí. Aí está aí para vocês. Nevermind. Está aqui comigo. Está aí agora para o gelo onde vocês estavam. Podem tirar. Estou safe. Tá? Tiraram. Estar ali ao gerador. Só picado por mim, meu. Ela está mesmo com a fome de querer apanhar, poxa. Um gerador. Um treino a fugir desta gaja? Olha que salve a rapariga, pelo amor de Deus, ela está atrás de mim. Ok.
Ela quer se livrar mesmo de mim. Ainda aguentei um bom tempo. E... oh meu! O corpo já me foi comer ao McDonald's. Ai, que difícil, meu. Será logo para vocês verem? Não. Agora vocês vão ser agora. Ai, deixa eu direto. Agora está-me a dar camp ainda por cima. Ela quer me matar. Ela está mesmo com a fome de querer me matar. Ela está mesmo com a fome de querer me matar. Oh. Não estava a contar, meu. Não estava a contar mesmo, meu. Ah! Careca! Ah, pá! Killer complicado, meu! Sim, está sempre atrás do mesmo. Já me apanhou. Ah! Olha! Ah, pá! De gajo mais difícil, meu! Que gajo mais difícil, meu! Ei, fez um fatality! Altamente! Altamente, meu! Que lindo! Que lindo! Eu disse que ela estava com a fome do caralho para me querer me apanhar. Vamos lá buscar o espanhol. Greco, agora damos a ver o espanhol, hã? Força espanhol! Pamper. Pamper. Jesus, ela nem te, não te viu. Que sorte. Vamos buscar o Oliveira no instante. Com poucas paletes para fechar o assassino. Temos que acabar este rápido. Ok, ela está atrás do Radiant. Oliveira também está seguro. Vamos voltar aqui ao espanhol. Já te viu. Oh não, não viu. Fácil.
mandar corvos para aqui em alto. Ah, já entendi. Para eles a virem para aqui, quer ver? Já percebi. Ela controla os corvos. Ou seja, ela manda os corvos para os... Manda tipo para a direção e depois tipo lança-os. Ok. Oh, peras, boas, se tu acertar meu! E se ela se acertar duas vezes os corvos, levas um item dela. Entendi. Obrigado pela dica. É a primeira vez que estou a jogar contra ela. Às vezes é que não dá para ver porque ela manda logo. Mas dá mais ou menos para ver mais ou menos a direção que ela está a querer mandar com a cabeça do corpo. Os portões estão para ali. Ok, ela está. Deixa-me ir. O Radiant está safo. E ela está atrás da Oliveira. Ei. Ai, que azar, meu! O Oliveira teve o mesmo azar, meu! Ok, o Radiant está a abrir o outro portão. O Oliveira está a ser levado. Ela está à beira do Radiant, acho eu. Está à beira do Oliveira. Está da campa o gajo. Está a campar o corpo. Oliveira. Sou super-herói! Foge! Ei, que azar de caralho! Salvei-lhe o cu! Bem jogado! muito bom, meu! Excelente, excelente! Gostei imenso. Muito bom, meu, muito bom, meu espanhol. Top. Jogaço. Salvei a vida, miúdo. Yeah. Olha, está aí o Oliveira. Oh, olha, saiu. Muito bom. Com quem então o gajo queria estar a acampar corvos? O malandré queria andar a acampar corvos. Esse gajo mandou-me com a flashlight da tromba. Meet me on with 5 viewers. Fire! Maiazinho, obrigado pela rede, mãe. Princesa underscore Nutella underscore is following. Obrigado pelos follows também. Obrigado, princesa. Estamos aqui a jogar Dead by Daylight. Umas partidinhas. Oh, mãe, devia estar aqui a jogar comigo, pá. Obrigado pelo follow. Following. Obrigado, Catarina. Obrigado, Inês. Estamos aqui a jogar Dead by Daylight. Ainda temos aqui um slot para quem quiser. Atenção.
Muito bem. Oliveira e Espanhol, não é? Vamos para o próximo. Ah, pronto, já está. Boa tarde. Boas, Oliveira. Jogaço, é? Ah, fogo, não. Eu já sei, o Lanterna. Odeio esse killer. Odeio esse killer. O quê? Odeio o killer. Aquele que estávamos a batalhar. Fogo, difícil, meu. É um boneco chatinho, é? Muito chato mesmo. É um boneco chatinho, é? Bem, mas o espanhol é que me explicou também como é que ele funciona, porque eu não fazia a mínima ideia como é que ele... Pronto. O que é que ela faria? Não, já. Pronto, mas agora tive para compor lá ao pé do Hulk e estava a ver que ia ficar lá. E ficou. Ok. Portanto... Não, o killer agora ficou, quando meteu lá no Hulk, acampou lá, literalmente. Mas foi. Sim, ficou lá acampado. Isso ficou, é verdade. Epa. O outro gajo já mandou-se de um doido para ti buscar e eu, pronto, tive que passar lá do medo, senão ficava lá também. Reparei. Aí já está. Se eu não fosse lá buscá-lo, vai ali. Está, quieto. Já ficava ready. Lá também. Yeah. Ele ficava, se eu não posso lá buscá-lo. Grande espanhol, pá, salvou o dia, meu. Foi um jogaço mesmo. Gostei bastante. Eu estava aí pronto, a fazer o spectate, né? Até porque eu estou a fazer live e queria ver-vos a jogar, né? E espanhol, pronto, foste mesmo o man of the match. MVP. O gajo deve ter ficado com uma broa. Yeah. A ver, ele outro a sair do casa da lanterna. Será que ainda não puseste em ready? Ou... Ah não? Ah, sorry. Espera aí. Quinta. Está aqui nos parques outra vez. Ainda não conseguiste o Stabber. Oh. Está aquela perk de Stab. Está mal. Aliás, essa perk do stab acho que é de alguém. É de uma personagem específica, mas tu depois ganhas isso. Fazes learn. É qualquer coisa assim. Sim. Foda-se, o killer já está pronto. Sempre para combater, homem. Sempre para ver. Combater. Quick. And quiet. Siga a marinha. Só estou aqui a ver o... Hã? Count Spirit. Espanhol, contámos contigo outra vez para salvares aqui a partida, hein? É. Por aqui. Soft a ganho. Não, vocês jogaram bem. Jogaram bem. Olha. Ah, ok. Eu sou mesmo o único noob aqui para fogo, mas eu tenho que treinar outra vez, que eu já não sei jogar isto. Vamos lá. Vamos lá jogar com perícia. O killer não sabe com quem é que se meteu. É isso mesmo, é esse o espírito. É o maior da minha olhada. Qual é que é o objetivo desse jogo? Neste jogo? É sobreviver. Yeah. Tu apareces num cenário e tens... Tens mapas diferentes, assassinos diferentes, é tipo... E tens jogadores diferentes, tipo, cada um faz a sua cena, os assassinos a mesma coisa. Uhum. O objetivo principal é fazer 5 geradores e fugir. Yeah. Abre e tentares ao máximo os 4 sobreviventes tipo, bazarem do mapa. Pois é, tipo, tens que ultrapassar as dificuldades. Por exemplo, às vezes tens que limpar tótems que aparecem no chão, que é tipo, há habilidades de assassinos, que aquilo tipo, dá uns poderes especiais e tu partires os tótems eles já não conseguem usar. Yeah. Que é para seres mais fácil para conseguires fugir.
Mesmo isso. Poxa, ainda agora fiz um jogo, apanhei aquela gaja do poço. E depois tens aquele é boa da bonecos, por exemplo, tens uns que mandam uma armadilha, se tu pisares ele aparece lá. Tens um uns que é tipo, tu pisas e ficas lá preso e o caraças. É, cada um faz a sua, cada um faz a sua cena. Nem já assim caro, está a 7€. Já teve grátis aí há uns dias atrás do da Bad Light. Já estão três gajos. Ah, eu teve grátis na Epic Games, um fim de pois semana. Eu tenho na Epic, pois é. Estamos os quatro aqui. Queres geradora? Eu quero os pontos. Vai, fica aqui a dar cover, vá. É, dá aí cover, quando o visa, avisa. Como da outra vez. Oliveira. Olha, vem aí. E a gaja da estreia, cuidado. É a regra. É. Já vi a gaja. É engraçado, estas DLCs. Killer. Foda-se, vai atacar a minha beira. Essa gaja é um bocadinho chata, às vezes já. É quem? Um bocadinho é a favor, com as traps. Não curto nada. Ah, oh my god. Olha, já dá para pôr uma trap ali. Quando ela mete as traps, se a passarem abaixado, não ativa. What? Ele não me acertou! Oi. Ah! Estava bem longe de mim! Oh, pronto. Lá vai, já começou a rádio de jogo. Já para aí, homem. Olha a puta, está aqui. Ela agora vem aqui acima, probably, mas pronto. Fica aí. Eu vou lá buscar. Mano, borrei-me todo agora. Caga. Oh, eu não consigo sair por aqui. Foda-se. Que merda, meu. Puta, está ali. Ela está ali parada, acampada. Olha, olha. Vamos lá tirar o Henrique daí, meu. Está aqui em cima, só para saber. Toca a curar a gente. É que o Will. Oliveira, não faças. Ei, sorry. Não sabia que tinha aqui trap. Já fiz merda. Olha, ela não viu. Ainda bem que ela assim veio atrás de mim. Não? Onde é que vocês andam? Cuidado que ela vem para aqui. Tipo, ao mesmo lado da casa. Ela vem para aqui para o gerador, gente. Pá, tens muito oh my god, o que é que tinha vindo atrás de mim, puta de merda, pá? Fogo! Mano, está aqui. Oh, e o boneco neva aqui a andar, né, cara? Não! Eu falhei o flash! Fuck! Olha, ela tem um special totem, estou a tirá-lo, gente. Portanto, certeza que ela não vai lixar. Falhou! Opa, muito bom. Eu falhei o que flash. É que dar eu? Vou tentar ajudar-vos, gente. Falei a flash à frente dela, eu não acredito. Ai. Era ele que estava no boneco de neve, eu estava a soro. Uma box. Cuidado, baixa-te. Mano, como é que é essa? Oh my god. Estou só deste jogo, caralho. Toma um teu trap daqui, dá para ver o chão.
com triângulos, não tem triângulos aqui. Ah é? Não sabia. Já, yeah, tem triângulos no chão. Dá para ver. Consegues ver a armadilha dela? Às vezes é que está nas ervas e não dá para ver que estão... Ai, Oliveira, já foste. Oliveira, já foste? Eu vou para aí. Que caralho, o gajo a correr assim da casa. Oliveira, está aí? Tem não. Traps no chão? Não. Opa, então. Cura logo. Não, peraí, deixa ele pisgar-se. Não, vais para aí, anda, Oliveira, corre para cá. Aprenda ao pé do coiso, Jen. Perfeito. Vamos deixar a dor aqui, os três. Está com uma box qualquer, deixa eu estar lá a abri-la. Está aqui, está aqui. Fazendo isto no instante, os quatro. É isso? Olha, merda. Ah! Ela tirou-me ao chão no instante, meu! É o parque dela. Olha. Estamos fodidos. Eu destruí o gerador, gente. Corre, caralho! Ah, meu! Ela vai conseguir usar a Mori agora, meu. Gente. Ok. Ela com uma pancada deitou-me abaixo. E ela agora já consegue mandar morte direto à malta. Olha, ela está à minha beira, gente. Ela está à minha beira. Agora saiu. Cuidado, há alguém a correr para cá. Ela estava mesmo aí perto. Ai. Eu não a vejo, meu. Como se foda. Eu juro que não a vejo, meu. Anda cá. Aqui sim. Foda-se. Oh, foda-se. O Totem está aqui em cima dessa máquina. Ah, é? Já. Ok. Deixa-me curar aqui. Eu tenho self-care. Oh. Oliveira já foi, que merda. E fodeu. Está mesmo em cima daquela rampinha tipo da máquina. Tipo, está logo à esquerda. E ela tipo dá spawn lá sempre. Dá, temos que ir abaixá-los. Yeah. Ok. É mesmo na rampazinha para subir para a máquina. Isso, aí. Está aí o Tottenham, está aí à direita. Agora se eu vou tentar lá. O quê? Merda, não tragas para aqui, sua burra! Não! Opa, tu és mesmo anormal, meu! Oh, meu, não acredito! Esse gajo acabou de desfez a perder o jogo! Oh, my God, eu não vi isto! Opa, no way! Ah, mano, eu não acredito que esta gaja fez-me isto. Opa. Bom, perdemos o jogo. Eu estou morto. Olha, eu consigo sair do Hulk. Sim, e agora acabou-me de matar por causa disso. Boa. Tenho uma lanterna para limpar as armadilhas delas, depois lá para limpar o totem. Onde é que está o... Merda, o Gabbit não está aqui, né?
Onde está o quê? O Tottenham? O Tottenham... Ah, foda-se. Espera aí. Olha o bicho. Ai, ai. Por acaso está bem camuflado, é essa skin. Oh merda. Ai, caralho. Ui. Oh meu. Caralho, meu. A gaja já tinha que vir para aqui, meu. Merda, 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 merda. Oh, pá, fogo, meu. Oh, meu, a sério, meu. Tinha que vir para ali naquele momento. Eu ia... Ah. Que altamente, meu. Fogo. Sai daqui. Aquela gaja não tivesse voltado, eu tirava aquele totem. Que graças para caraças. Tentámos, vá. Ela andava mesmo ali a rondar à volta do totem, não há hipótese. Normal, aquilo era... Aquilo era bem importante para ela. É, yeah, pois é. Bem, vá, eu vou andando porque eu tenho que ir sair. Ah, tudo bom. Ah, próxima. Foi bom essa play. Muito bom, Henrique, muito bom. Senhora, já aquelas diferentes. Não te esqueças de pôr ready quando tiveres. Yeah, estou. Só 2 GB. Olha isso. Cor-de-rosa. Estás pinky? Estás fixe? Estou diferente, estás fixe? Estás, eu acho fixe. Eu acho ela bonita assim. Parece a Serafina. Yeah, parece bué. Vamos lá.
Está-me a ver todos os perks menos o que eu quero. Tu logo estás mesmo com azar. Só até que eu tenho 1 milhão e tal, ainda para gastar. O que eu estou a fazer é, por cada jogo que estou a fazer agora, subo um nível para ver o que é que sai. É. Não é que eu gosto de chegar de Kate, assim eu só me vou ter esse perk. Os outros já tenho todos. Ah, ok. Lá ver qual vai ser o killer e o cenário. Eu estou aqui mais uma horita e depois vou ter que ir jantar. É, tem que ser. Shelter Woods. Vamos lá. Acho que é o Demogorgon. É, não é? Está a usar os teleportes, faz este barulho, é ele, só é ele que faz. Yeah. O assassino foi retirado, sabias? Já ninguém consegue arranjá-lo. O quê? O Demon Gorg, só a malta que o arranjou antes de ser retirado é que o tem, o resto já ninguém consegue. Foi retirado, tipo, do jogo devido a... Direitos de autor. Acho que tipo eles cansaram aquilo tudo e a malta tipo, que tinha ficou e a malta que não tem já não consegue arranjar. Não sabia. Como ele, como os assassinos. Ok. Os assassinos não, desculpa, os sobreviventes. Oh, esse é mau. Okay. Eu não percebi. Na basement eles, o gajo tem lá uma merda lá qualquer que o gajo foi para lá do nada quando eu apareci lá.
gajo correu bem depressa para ir lá proteger qualquer merda. Por isso deve ter lá um totem, uma cena assim. Yeah. Ele está no basement acampado. Ele tá. Faz os geradores, ele tá a trollar. Ele tá a proteger uma merda à espera que alguém caia lá. Ele tá no basement, acampado. É, também me pareceu que tá aí qualquer coisa que não está bem. Eu tô aqui com ele tá aqui acampado à espera que alguém caia lá na armadilha dele. É só fazer os geradores que. Tranquilo, ele está lá no meio do mapa. É mesmo pena, eu gostava de ter o Demogorgon, mas já não tenho. Pá, antigamente era assim, não sei se tipo voltaram a meter, estás a ver? É, eu vou acho ver. Que não. A última vez que me disseram foi que houve esse problema, esse stress. Não vai nem arranjar. Esta personagem que eu não sei. Só fazer este gerador e vou aí ajudar, peraí. A gaja deve estar com lago, o que é? Não ajuda a fazer. Está acampado na gaja, se assim é absoluta. Cuidado. Ele está a acampar a gaja. Ah. Tenho quase certeza. Estou aqui perto. Yeah. Está a acampar a gaja, na base. Está a ser um metro nojo o gajo. Está na cave ele? Acho que já saiu. Ah, já ouvi. Oh, ele está lá, está ali com aquela gaja. Ah, fuck. Estão a farmar pontos, olha. Pronto. Já se cansou o homem. Se eles estão a formar pontos, next.
É, acabou o jogo. É. Não estou aqui a voltar a farmar pontos. Olha! Vou te farmar com os Ugos. Que caralho! Tá só metendo no jogo, gajo. Yeah, foi. Bem, temos que ir para o próximo. Dear one, Itenacious. Esse jogo tem 32 GB. Ai, estás a sacar, caralho? Estás a sacar para Steam ou para Epic? Depois tem que se adicionar-te como amigo dentro do jogo. Senão não dá para te convidar. Não me salvaram? Não, estiveram aqui e não me salvaram. Eles salvaram-me agora? Não te salvam a ti, as filhas da mãe. Queriam te deixar morrer. Já. Como fui jogado aqui, senão o gajo. Vai aqui para a gente se curar. É. Para tu te curares, eu recebi com a adrenalina. Bem feita, né? Queriam ser amiguinhos do assassino, agora vão para o gajo. E a gente agora não vai o salvar, que é para ser bem feita. Tá bem. Tinha que se abrir agora é a portada. Está aqui portões deste lado. Por acaso não reparei, fui também não reparei, meu. Está aqui um à frente. Olha. Por acaso não prestei atenção, por feito logo buscar para não morrer. Já, yeah, já. Yeah. Já estou a abrir. Vou-me embora com o boneco neve. Está lá, despacha-te. Deixa-os ir embora. Olha, e vai mesmo! E vai mesmo! Muito bom, meu, muito bom. Curti a brava, meu, curti. Alto! Vem fazer claim reward, já fiz aqui a challenge. Um piada. Eu pensava que o boneco se esvazia e o boneco ia-se embora, mas não. Yeah, eu também. Na boneca do boneco. Isso aí. Opa, muito bom. Altamente, meu. Gostei, gostei. Senhora. O careca está a sacar o jogo, diz ele, 32 GB. Ah, mas vou ver se compro a Steam, já com algumas DLCs. As DLCs é para teres mais survivors, mais roupa, não é? E mais kills. Não é obrigatório. Não é obrigatório.
deixa-me só. Olha, vou pôr aqui uma cena que eu ganhei, que é para um mapa novo, nunca fui. Vamos ver se temos sorte em calhar lá no mapa. Ah, yeah, boa, boa. Sabes que se tu não viste, eu também não vi, de certeza. Estou como tu. Uma cena engraçada. Loadout. Esta cena do Winter Party Starter é só. É aquelas cenas dos chineses, é a mesma coisa. É um. Manda-nos um fogo de artifício, dito. Ok. Não é muito importante. Right. É só isso o propósito dele, mas não. Ora bem, tu vais meter a cena para o mapa, então eu não vou meter nenhuma para o mapa, vou meter outra coisa qualquer. Já está. Pá, eu meti um para o mapa, vamos ver. Alright. Eu assim não pus, que é para ver se calha o teu. Muito bom, pá, muito bom! Fantástico! Ai, ô careca, tens razão, meu, tenho que beber, meu! Que tem razão, meu. Tem que subir, meu. Já se esquece. Aqui estão colados. Por acaso estou a curtir jogar. Aqui um, vamos ver para onde é que isto vai. Vamos lá, vamos lá. É agora, gente, é agora. Vamos lá ver se a gente consegue ir lá para o mapa novo. Um dos, porque eu já não sei uns 3 ou 4 mapas ainda. Pois é, tens razão. Bom, sou eu que mandei para o mapa. Já é um bom começo. Olha, foi! Shattered Square! Foi para o mapa, foi para o mapa, que foi para o mapa. É o mapa novo do novo Killer. Que grande cenário, gente! Por acaso tivemos sorte, na probabilidade. Olha, está ali! Olha, e é o novo Killer também! O novo Killer e o novo mapa! Oi! O que é isto? Ai, mãe! Eu não vi, não sei. Mano, o novo Killer é um BDS que anda aqui a passear, meu. Com a espada. What the fuck? What, o gajo passa paredes, o servo dele. A sério? What? O que é isto? Estou confuso. Não me perguntes. O que é isto? Ai. Vai-me bater. Olha. What? Mano, isto é tão confuso.
Ou que ele manda uns seres no chão e aquilo tem tipo uma área, e se tu entras nessa área, o gajo vem atrás de ti, o ser dele. O clone, tipo, que ele manda. Que merda, já me viu. Este mapa foi deixado. Opa, já fui. Este gajo é super overpower, meu. É, o pé. Manda bonecos e os bonecos vêm atrás de ti. Olha, um deles passa paredes. Por isso tem a bem fodido de conseguir fugir dele. Outro anda banda rápida. E outro anda. Acho que é tipo as paletes, porta as paletes e o cara assim. Faltamente. Por acaso que também é fixe. You choose wisely. Não, isto é tudo PVPM. Isto é tudo PVP, meu cara. Não é nada aí. Careca, tudo o que tu vês aqui é PVP, meu amigo. Eu vou andar com muita calma aqui. Vem com esse killer, tens que ter bem com bem cuidado. E é com ele e com os cheiros que andam pelo mapa. Eles se apanham. Os quem? A habilidade dele. Manda gajos. Manda clones. Que rondam a área. E cada clone tem um poder. Ele tem 3 clones. Um passa paredes, outro anda a bandar rápido e o outro já nem sei o que é que ele vai. Foda-se. Ele anda atrás de ti, ó, espanhol, foda-se. Dá processo comigo, homem. Não. Não me bates. Chega. Quem desistiu de mim foi atrás de outro gajo. Ok, estes os portões da saída? Ainda não. Bonitos. É tipo um castelo, vais tipo para dentro de um castelo. Ei, ele manda clones, eu vi. Cuidado que os clones têm uma área bem grande. Tu podes estar escondido e eles vêm-te na mesma se tu entrares na área deles. Vou dar o pé a isso. Filho da ganda portuguesa, meu.
meu, o gajo anda muito. Não tem hipótese, meu, não tem hipótese, Camilo! Ah, meu, a sério. Ser alto no Foda-se, meu, não tem hipótese, meu. Palavras que eu estou muito forte, este atão é mesmo muito forte mesmo. E este é muito forte, meu. Estás-me a matar. Ui. Ok, o que eu aprendi daqui, eu tenho que começar a andar novamente com muita calma, como eu comecei, quando comecei a jogar Dead by Daylight. Já não conheço os killers como antigamente e eles têm uma data de perks, não vale a pena andar a correr feito maluco. Uma hipótese. Run, espanhol, run! Okay. Oh. É grande cenário, meu. Top. Yeah. Tipo um sítio em guerra e caras. Aham. É feito por acaso. Este killer é muito forte. Mas é, meu. Ele manda tudo uma chapada, depois já vem outro clone ao pé dele, manda todo e pronto, já estás. Pá, fiz o gerador, agora vamos ver se os outros também acabam um outro que é para eu ter adrenalina, para conseguir fugir. Altamente, meu. Pá, fiz a minha missão, vou fazer o gerador. A ver se tem que acabar dele também. Espetáculo. Este passa a paredes, este gordito. O outro estava atrás de mim, eu corria bem depressa. Ok, adrenalina. Tenho a adrenalina ativada. Só preciso agora que alguém me tire daqui. Ele passado um tempo desaparece, não encontra ninguém. Ele veste e depois desapareceu sozinho. Ah, já entendi. Ó, estás a ver? Ele vai spawnar o clone. Ele onde está aqui a sombrinha vai aparecer o clone. Estás a ver? Ó, oh, ali. Agora tem a área. Spawnou agora que corre bem depressa. Como é que é o castelo? É saídas. Oh merda, ele viu-me. Oh, ok. Está atrás da outra. Top. Foda-se, o gajo corre muito, meu. Olha, ele abriu o portão. Pai, eu acho que vou fugir. Não vou ficar aqui a... Vou fugir. Tchau, para fixe.
Está mesmo altamente, que grande cenário. Eu não vou arriscar, este gajo tem... Deve ter alguma merda, faz uma patada e vais para o chão. Nem vou arriscar. Muito bom, meu, muito bom, meu. O Elunga, deixa eu ver a solitude. Solitude. Ei, eu gosto muito da roupa do Solitude. Também tem. Está espetacular, meu. É um conjunto completo da boneca. Por acaso está bem bonita? Está mesmo bonito, meu. Fogo, diz lá. Está lindo. Está fixe, é. Yeah. Eu também muito tenho bom. Na minha. Top, top, top. Pronto, olha, usei a cena para o mapa novo e conseguimos apanhá-lo. Espetáculo, meu, espetáculo. Muito bom. Aí adorei mesmo ver este mapa, pá, fogo. Por acaso estava fixe, estava fixe. Curti mesmo. Pá, mas tens razão, meu, fogo. Eu já não conheço os killers, meu. Estou mesmo novo, eu tenho que jogar com muita calma agora outra vez. Yeah. Até eu tenho que ter cuidado e é o que é. Gostei mesmo muito. Olha, não perdi a chave. Broken key. Perdeste, não perdeste. Este ter é chaves a mais e ele põe-te logo por cima. Ah, boa, boa. É a nova cena agora. Por exemplo, tu perdes a lanterna, por exemplo, tens 5 lanternas amarelas. E 5 cenas tipo que tu estás a usar para a lanterna. Tu perdes e ela tipo põe-te logo outra por cima. Ok. Ok, fixa. É preciso ter sempre agora atenção com as cenas. Também tem, olha aqui. Dá-os. Aqui, o pote completo dela. Bom, eu vou procurar essa cena do DLC daqui a pouco, quando concluir. Agora fiquei com curiosidade. Vou pôr aqui outro mapa novo. Vamos ver se conseguimos. Aí vais? Então espera aí, então deixa-me tirar aqui a minha perk. Qual é que é? Qual é que tens? Qual é que eu tens? Uso o Crow's Eye. Tremendas increases chance de Vicente Forsyth. É daquela gaja dos corvos, eu também nunca fui ver. Então deixa essa aí que eu meto outra. Olha. Que é para ver se temos sorte para o mapa dela. Ok, ok, boa. Aquilo do que eu estive a ver, acho que aquilo é tipo uma biblioteca ou caraças. Não é? Right. Eu meto aqui outra coisa, meto blood points. Já, metes ready e vais fazendo. É o que eu estou a fazer também. Muito bom, pá, estou a curtir a brava, meu. E vamos nós? Eu não li o que estavam a escrever ali, qualquer coisa. It's device. Estava a perguntar ao outro rapaz do que é que ele, se ele estava a jogar na Epic Games ou na Xbox. Ah, ok. Isto agora está toda a gente junta. Pois está. Antes aí. Era separado e agora está tudo junto agora, que é para ter mais malta. E PlayStation também, malta das consolas. Tudo que consolas tu vês. E Epic Games e tudo, está tudo junto agora. Yeah. Tudo que tu vês ali, aquele símbolozinho do mundo. Yeah, yeah, é o que. São todos mesmo os que estão a usar a Steam. Yeah. Yeah. Vê lá se me aceitas na Steam, pá. Ei! Careca, tu não me mandaste ainda convite, mas eu já sabes que sim. Bora que já cheira. You're the last one! Complete the mission! Ainda não sou, careca. Olha, este é um mapa. É um dos mapas novos. O que tu meteste é este aqui. É uma biblioteca aí dentro. Olha, é a gaja dos machados. Onde é que ela está? Eu
acertou. É jogadora de COD. Este mapa está altamente, ó careca. Foi para isto. A galera sabe jogar com a boneca, cuidado. Já. Yeah. É mesmo espetacular. Espanhol, espera aí que eu já... Ela... Ela tem um totem. Yeah. Eu estou à beira dele. Só que eu queria que ela... fazê-lo. Pois, eu queria que alguém ativasse. Ui. Vai lá, tenta fazer agora. Para aguentar no chão. Olha, foda-se. Bem, vamos a dar aqui um resto de geradores que nem é bom. É só cores aqui fazer barulho. Falta um.
Não, faltam dois. What the fuck, meu? Isso nem me acertou, nem banhas. Mas já está toda lagada. É provável. Eu estou a mais de metade de um gerador. Está comigo. Ai, está o Totem na casa dela. Está o Totem na casa dela. Na casa dela? E yeah, onde eu estou? Onde eu caí? Onde eu caí está o Totem. Você não vejo onde é que tu caíste, mano. Onde é o. O sótão? É onde está a cena do Totem. Oh, começou a ligar. Tipo, ligou-se quando os geradores acabaram. Onde eu estou, está o totem dela. Ela está aí? Já. Yeah. Ainda por cima está aqui o totem dela, para ela é top. Caiu o Salabier. Vou tentar abrir o portão atrás. Tá. Libera daqui. Tá safe. Outro rapaz no CS está só. Outra vez fica com ele. Espera aí, vamos ver se conseguimos ajudar o rapaz. Vou por ele aqui. A ver se ele aparece. Tá. Muito bom, pá, muito bom. Careca, já sacaste o jogo? Alto? Bom, eu é só mais um. É? Yeah. Tem que sair. Só se mais logo. Não, na boa, na boa, na boa. Eu tenho tempo. Estou a acabar um trabalho. Muito bom, muito bom. Bem, já fiz mais um challenge.
Olha, Aglissa, the best way to stay warm near an overlap. Ah, ganhas itens agora? Boa, não sabia. Como é que se ganha 4 emblemas de Silver Quality? É tipo aquelas cenas quando tu acabas o jogo e tens aquelas emblemas aí no final dos pontos. Ah, ok. É isso que eles pedem. Alright. Obrigado. É bem que isto. Estas coisas são novas, meu, para mim. É. Então. Top, meu, top. Mas sim, é isso que eles estão a pedir, é isso. Eu fiz. Ele vem não? O careca não. Ok. Então, prepara aqui o boneco. Estou começando com o outro. Vou de quem agora? Vou meter para a malta começar todos juntos. Uhum. Para fazer logo um gerador. Já fazer um gerador já fica. Lhes faltam mais 4. Ficamos logo aqui com uma vantagem grande. Ah, pois. Fogo, meu, de repente ficou frio. Yeah, mesmo a sério. Pô. Porra. Um gelo nos pés. Yeah. Vai ser a seguir agora. Vou fazer a minha pausinha aqui. Depois vou tratar de me aquecer aqui um bocadito. Não vou tirar esta roupa. Yeah, caraca. É na boa, a gente depois experimenta. Ah, uma cena que tu não sabes agora, mas por exemplo, quando chegas a nível 50 já não perdes nada como antigamente, não levas tipo reset. Oh, a sério? Isso é bom. Antigamente isso agora dá-te cosméticos e merdas novas para o boneco. Ok, fixe, meu. Brigadinho. Olha, isso mas, é fixe. Por exemplo, fixe. Yeah, isso é fixe. Antigamente tu davas 50, pô, ia lá tudo. Pois era, meu. Ia tudo com caraças. Ia tudo, meu. Correiro mesmo. Assim dá, porque assim, dá gosto mantendo as tuas cenas, pronto. Vá. Yeah. Por exemplo, houve uma cena que eu sem querer fiz prestígio, que tinha boas cenas de eventos tipo raras que já não conseguias arranjar e fiz prestígio e perdi tudo. Pois.
E agora, tipo, dás prestígio e não perdes nada. Bem fixe. Bem fixe, meu. Assim dá mais gosto até. Yeah. Um gajo, tipo, antes, por exemplo, às vezes já nem gastava pontos no boneco, porque, tipo, já estava no máximo, já não... E não queria dar prestígio para não estar a perder as coisas. Por acaso está uma coisa bem fixe. Estás sempre a evoluir, sempre a dar prestígios, estás sempre top. Sim, também concordo. Às vezes era chato. Uma pessoa queria dar prestígio ao boneco para ter as cenas em sangue, a roupa. E depois tinhas que começar tudo do zero com o boneco. Tinhas pois que era. Evoluir tudo e o caraças, era pequena yeah. porcaria. Era mesmo uma porcaria, eu lembro-me. Pô, está fixe isso. Muito bom. Por acaso foi uma coisa que eles implementaram mesmo top. Sim, mais um motivo. Assim dá mais gosto até. Porque eu tinha mesmo aquela coisa, epá, olha. Vou fazer prestígio se lixo, nem vou me preocupar muito com as cenas, estás a ver? Agora já não, agora já podes pôr o boneco em condições e dás prestígio e não perdes nada. Por acaso é uma cena muito fixe que eles implementaram. Cuidado que este boneco é muito forte também. Eu não Não sei se percebi, o o que é que era? apanhaste. Este boneco, basicamente, quanto mais vezes bate na parede, mais vezes ele consegue andar mais depressa. E depois bate e tem um cooldownzinho e tal. Não. Toma com a lanterna. Vá, fica aí ceguinho, um bocadinho. Foda-se. É chato, né? Quando acabar agora batendo na parede, pode apanhar mais fácil. Se afaste dele. Isso toma! Ah, cabelo! Altamente, meu querido! Acho que é a primeira vez que jogo com este gajo! É um boneco engraçadito. Por acaso já consegues desviar-te dele bem, mas às vezes é chatinho porque tu não estás habituado a achar. Altamente! Mas é para dar rápido o boneco quando chega ao sítio. Pois é, meu. Ele bate nas paredes e anda mesmo bem rápido. Vou acabar no gerador. Vou curar. Vou ver se ajudo. Eu tenho overcharge nos geradores, por isso se tiver o gerador que ele bateu no gerador, tens de ter cuidado que aquilo vais ter que fazer um skill check. Senão, se tu falhares aquilo, realmente o gajo sabe onde é que tu andas. Caraca, meu, o gajo veio para aqui, meu. Tinha que vir para aqui este camelo. Altamente, meu. Alguém espeta-se. Deixa-me ir para ali para o canto para mexer a vida. Deixa ele ficar, não tem? Tem.
Merda. Aquele gerador onde tu começaste desde o início está a meio, se quiseres acabá-lo. Chegar lá primeiro. Mais uma e morro. Não vou poder arriscar agora. Está a persegui-la. Que linda merda. Infelizmente, deu mais uma e morro. No way, já tinha passado do outro lado da palete. Pode vir buscar, que ela está atrás do mar. Já.
Difícil este gajo, mano. Não está bem. Tentei acabar o gerador. Mas vem-me salvar. Está tão fodido. Está. Ele está comigo, ele está comigo, faz o gerador rápido. Eu não encontro o gerador, meu. Faz algum, rápido! Já estou aqui num. Aqui num gerador. Estou a tentar destruí-lo ao máximo. Isso é difícil. Ai, rápido! Ainda não chegou a meio, meu. Está a meio. Oh, agora é que chegou a meio, meu. Não tenho culpa. Ai, shit, I'm dead. Três quartos. Tentei. Sorry. Eu sabe de ti, I guess. Yeah, eu sabe de ti. Que é bada forte. Ataca de longe, boia, muito bem. Consegues me apanhar se quiseres? Se não, já fui. Já. Eu estou no máximo da vida. Ah, oh, meu. É bem. Muito bom, meu. Last game, pronto. Mas foi divertido, ao menos tivemos um killer diferente. Yeah, yeah. Ai, alto amor. Personagem, meu. Não se pode ganhar todos. Pois não. Olha como fixe.
tinha saudades desta adrenalina. Olha, fiz challenge, maravilha. O que é que se consome aqui? Dead by Daylight. Yeah. Quem é esta pessoa? Espanhol? Pergunta-lhe tu. Já, foste convidaste, pergunta-te, quem será este ser humano? É um colega meu já de longa data. Colega teu ou colega de game? Colega de game. Colega de game, colega. Sim. Yeah. De Portugal, suponho. Não. Muito tá antes. Ah, pronto. Mas não joga no Portugal, é para não? Não. Que eu saiba, não. Ah, pronto, já estava no interessante. És bem-vindo. Obrigado. Apesar de, olha, aqui não se joga LOL, pronto, é só para avisar que aqui não se joga LOL. Não se joga LOL? Ou se tu tiveram já à tarde. Tivemos. Pois, olha, que novidade, esse jogo, com certeza que eu não gosto de nada. E o Oliveira? Quem é o Oliveira? Tu amigo também se põe... Ui, que foto, cara. É, também é amigo meu. Ui, que cara é esta com o Mr. Bean e o Mario? What the fuck? Ai, é. Ora bem, Henrique, tu agora vais fazer pausinha, eu também vou. Henrique, oh meu Deus, Henrique. Okay, é espanhol, pá, é espanhol. Já te disse que eu já o conheço há muito tempo, por isso já. Não, deu para ver agora, Henrique. Ferreira, cuidado, Ferreira. É que ninguém me chama Henrique, estás a ver? É verdade, eu sei. Pá. E eu também não chamava o espanhol, eu chamava-lhe o Killers. É, o Killers, eu também. HF Killers. Exatamente. Mas a gente, pronto, olha, já se conhece há algum tempinho e hoje, vamos, para além de uma partidinha de LOL, pronto, fizemos aqui uma partidinha do Dead. Fazem vocês muito. Yeah. Bem, hora da janta e às tantas depois mais logo ainda jogo qualquer coisita. Tá bom, já. Tá bem? Vai lá, bom apetite. Vá, maltinha. Até logo. Vai. Continuação, bom apetite. Tchau, obrigado. Bem, maltinha, e eu também vou concluir aqui a minha live.